Oi, gente! Tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui no meu canal. De volta. Licença. Pronto. Hoje eu tô aqui de volta no meu canal para mostrar como é que se faz barquinho de papel. Tá, gente? Então, barquinho de papel, eu aprendi a fazer barquinho de papel antes de ontem. Já tô nessa prática toda já, tá, gente? Assim, você pega um caderno aí que você não estuda mais, óbvio, né? Porque estuda não dá. Tira a folha ou pega uma folha qualquer. Vou tirar, né? Tirei a folha. E agora, vocês estão vendo ela assim. Só vou me sentar aqui, que eu botei vocês posicionados aqui. Eu só vou me sentar aqui, né? E assim. Aí pega e droga aqui. Linha retinha, ó. Pronto. Gente, eu só vou botar o caderno aqui na minha perna, só pra eu coisar as linhas. A linha eu tô aqui coisando. Tô direita na linha aqui, fortalecendo ela, fazendo assim. Ó, gente, ficou assim, assim. Aí tá assim, aí você pega. Ixi, eu não tenho condição. Eu tô fazendo aqui no caderno. Aí faz assim, né, gente? Como todo mundo sabe. Aí abre aqui embaixo e droga pra cima. Assim. Aí pega e droga ao contrário, só que pra cima também. Aí já vai ficar assim. Aí pega e abre aqui embaixo. No caso vai ficar assim. Assim. Vai ficar assim, ó, gente. Aí pega essa parte aqui, pega pra cima. Droga no meio. Assim. Puxa de baixo, ó, de baixo pra cima. No meio. Pega e faz o mesmo com de baixo, aqui ao contrário. Ele vai ficar assim. Aí pega e puxa. Aí você já vai abrir, já vai sair assim. E bota a mão por baixo, ó. Esse foi o nosso barquinho, gente. Ó, deixa eu ver se cai na minha cabeça. Mas dá. Esse foi o nosso barquinho. E eu tô com a folha aqui de baixo. Pra fazer um avião. Avião eu não sou muito boa, não lembro como é que faz. Não sei. Ah, não, lembrei. Vai assim, o mesmo
barco, só que não droba no meio. Já faz logo a piramidezinha. Meu avião. Eu vou pegar aqui. Pega, o resto eu não sei. Então, por isso eu vou chamar uma ajudinha aqui. Meu irmão. Vem cá, Luca. Eu já gravei assim, não foi? Aí o que é que faz? Tá errado? Sei. Não tá mais errado não. Aí o que é que faz aqui? Você pega aqui, ó. É mesmo, me lembrei. Aí você faz assim. Ah, só que faz a piramidezinha. Aí pera. Pera que tem que mostrar o pessoal. Mostra aí. Aqui. Aí Piramidezinha, a aí casinha. depois da piramidezinha, quando você tem que virar pra cá. Você faz assim, ó. Aí do outro lado também, você faz a mesma coisa. Só que mais diferente. Com a ponta mais afiada. Aí você Aí vai dobra. fazer assim, ó. Vai estar assim, aí você bota pra dentro. Fecha a casinha. Aí você droba pra fora. Não. Não, ó, não. Aí você droba pra dentro. Assim, Pra dentro. Assim, ó. Aí. Mas... E faz as asas. Pera, deixa eu Vai mostrar voar. o pessoal, gente. Aí já fez assim, ó. Tava assim, na casinha. Agora vai fazer voar. Vai drobar no meio. Daqui. Vai drobar no meio. Droba aí até essa ponta. Pera, meu filho, que agora eu aprendi, sai. Pronto. Aí tu faz assim. Aqui, Fazer ó. as asas. Agora é só tu fazer as asas. Aí pega. Não, tem que fazer mais grande. Aí faz do outro lado. Ó, gente, eu fiz as asinhas, ó. com Não, a ajuda. asinha tá errada. Sabe que Tá certo. não, vai, tá certo. Ó, aí as asinhas, o avião vai voar. Cara, Voa mais pra baixo do que pra cima, mas tudo bem. Ele subiu e fez. Mas é a vida, ó, meu barquinho. Gente, esse foi o vídeo ensinando a fazer barco e avião de papel. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e tchau, tchau. Deixa seu like, compartilha esses vídeos. Corta. Compartilha esse vídeo com seus amigos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.